É isso aí, rapaziada. Você que está procurando Xbox Live Gold, Game Pass Ultimate, jogos ou até mesmo vale presente, primeiro link na descrição. Vai lá, Global Cards, esse é o nome. Você vai ser bem atendido, eu garanto. Demorou? Então vem com nós, que é sucesso. Só bora. E aí, rapaziada, como é que vocês estão, meus amiguinhos? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do Mano Guedes. E é o seguinte, galera, saiu uma atualizaçãozinha aí, né? Eu estou recebendo inúmeras mensagens falando: Guedes, fala da atualização que saiu, Guedes, saiu uma atualização, você viu o que saiu? É o seguinte, galera, essa atualização aí não tem patch note, tá? Não adianta vocês irem atrás de patch note, porque ela é apenas uma atualização de correção, tá bom, galera? Então ela não tem patch note, beleza? E diante de várias mensagens de vocês me cobrando, né, para eu falar sobre a atualização, estou aqui fazendo esse vídeo para você entender o que de fato aconteceu, o que de fato mudou no game. Vamos começar com a galera do PlayStation. Essa atualização veio para poder habilitar, né, você jogar o Cyberpunk 2077 através da mídia física, você que tem o PlayStation 4, tá bom? Em parceria com a Sony, né? Na verdade, vocês perceberam que a atualização veio por parte da Sony. Então, por parte aí da galera do PlayStation, né, que viu essa atualização, foi simplesmente para poder habilitar aí você a jogar o seu Cyberpunk aí, tá? Através da mídia física, beleza? Então, acabei de falar para vocês aí a primeira atualização que chegou aí para a galera do PlayStation. Só que tem a galera do PC, né? A galera do PC também recebeu uma atualização aí de mais ou menos 11 GB. Isso daí é referente, tá, a um conflito de software de áudio, beleza? Então, ou seja, alguns PCs não estavam conseguindo abrir o Cyberpunk por conta de um conflito de software de áudio. A CD, inclusive, já tinha lançado, tá, essa informação no seu fórum oficial, que ela estaria fazendo uma atualização, né, que ela estaria investigando o problema, tanto para a galera do PC com esse conflito de software de áudio, quanto para a galera do PlayStation referente à mídia física do Cyberpunk 2077. E foi isso que aconteceu hoje, no dia 19/2/2022, onde a CD, junto com a Sony, né, lançaram uma atualização corrigindo esses problemas para a galera do PlayStation e para a galera do PC. Então, por isso que você aí recebeu uma atualização de 11 GB, né, e você do PlayStation recebeu também uma atualização, e aí não existe patch note para ninguém, né, por conta que foram somente essas modificações que ocorreram. Inclusive, eu tô com o Xbox Series S e eu não tenho atualização, tá? Não está disponível nenhuma atualização para mim. Então, de fato, foi somente para a galera do PC por conta do conflito de software de áudio e para a galera do PlayStation por conta da mídia física. Beleza, rapaziada? Então, esse aqui é o vídeo que eu tenho para falar para vocês, tá? Espero que vocês tenham gostado. Se você é novo e não é inscrito, se inscreva para não perder futuros vídeos. Se gostou disso aqui em questão aqui, like para ajudar aqui o Mano Guedes. Considere-se aí fazer parte do grupo dos patrões por apenas R$1,99. Beleza? Muito obrigado. Fique com Deus, fique na paz. Até uma próxima, muito em breve. Fui!